Gente, olha que lindo. Portal aberto. E sabe por que que tá um círculo? Porque é um portal do sol. Então, quando o sol tá se pondo também, ele tá aparecendo metade de um círculo não completo ainda. Porque falta a união das pessoas. Muita competição, muita separação. É, e Deus quer que todo mundo se une. Já pensou se o sol tivesse uma parte de pizza retirada? Ele não ia ter sol para todas as pessoas. E Deus é amor, luz, paz, união. Deus não é medo, Deus não julga, não culpa. E nesse círculo aqui também tá mostrando que não tá completo ainda e que a gente precisa se unir. Porque os polos do planeta Terra já iniciou a inversão. E que lindo que tá. Todo mundo pode ver. Isso é da natureza mesmo. Não tem nada de fenômeno ou aparição. O nosso coração também é um portal. Nosso coração também é um portal. Todos estamos interligados. E a vitória é da luz e do amor. E eu estou achando lindo esse portal que tem no sol, que abriu dia 9 do 9, um dia antes também já estava.